trouxe algum tesouro? Retornei com um barco e toda a tripulação. Isso vale mais do que prata. Isso não conta. Você precisa de prata e joias. Cala a boca, Rolf. Como você sabe? Você nunca invadiu nada. Cale você. Pescou algo? Hoje não. Os peixes não estão mordendo. Tem barcos demais revirando a água. Não tenho paciência para pescar com vara. Teria mais sorte com o meu arco. Pegar peixe com arco e flecha? Pode funcionar. Olá, Eivor. Venham beber. Vamos divertir os deuses. Certo, Tecla. Vou beber mais que você. Ei, Tecla. O que tem aí? O Alves disse que dessa vez ficou muito forte. Você dá conta de algumas rodadas? Já está cambaleando? Tanto quanto Odin, hidromel é meu sangue. Você muito bem bebeu. Bebeu bem. Bem. Bebeu. Venham beber. Vamos divertir os deuses. Bom dia. Posso ir buscar se quiser. Tem utilidade para isso. Mais nada? Preciso tomar meu rumo. Adeus. Só quem veio. Praticando suas rimas, Alves. Ah, Eivor. A única boca em Midgard da qual temo que me deboche. Você me ensinou a arte de escrever poesia, velho amigo. É natural que eu supere você em breve. Que tal outra lição, então? Um duelo rápido aqui, agora mesmo. O que me diz? Vamos tentar um repente. Sempre coloco umas moedas em jogo. A maioria que gosta de duelar tem uma equivalente afeição por apostas. Mas hoje vamos nos abster. Eu começo.
Estou pronto. Num repente, é importante acertar cadência e rimar. Trata-se tanto de som quanto tempo acertar. Então tome cuidado em escolher as palavras que fala. Com suas lições, sei que meu próximo desafiante logo se cala. Não. A rima é boa, mas palavras demais prejudicam o ritmo. Agora vamos examinar o significado. Num repente, precisa ser mordaz e atento. Trata-se de brandir a astúcia e não vomitar palavras ao vento. Se eu disser que é uma pessoa pateta e besta e sem graça... Então vou cuspir na sua cara e te encher de murraça. Nada mal, nada mal. Rima presente, boa sonoridade, mas... Pense que eu falei que você era pateta. Você me respondeu que o meu estava na reta. Às vezes pode ser melhor manter a temática. Algo a se considerar. O último. Então parta e conquiste o mundo com sua astúcia. Mostre esperteza, agilidade, resiliência e fidúcia. Estou ansioso para ver como você vai se sair. Estou ansioso para nunca deixar a peteca cair. Uma boa rima, mas estrutura ruim. Quase, está quase. Ainda tem muita coisa para aprender sobre repente, mas estou confiante que você pegue o jeito. Fico feliz em te ajudar a aprender se quiser voltar aqui. Talvez eu volte. Agradeço, Alves. Interesse em uma partida de Orlok? Orlok, eu aceitaria uma partida. Orlok, um jogo de habilidade ou azar. Que tal uma partida? Vamos jogar. Certo, então vamos começar.
Interessante. Olha só isso.
A sorte está do seu lado. Você vai embora agora com uma derrota nas costas? Vamos jogar de novo. Já deu pra mim. Tove está trocando uma agulha por uma flecha. Eivor, pode me ensinar a arte do arco e flecha? Seria um prazer. Está vendo minha postura? Plante os pés no chão, sem passar da distância dos ombros. Inspire enquanto puxa a flecha para trás. Observe o ponto onde deseja acertar. Agora imagine a flecha passando por ele e muito além. Respire, depois solte. Caiu no sono da espada. Se prepara para tudo. Nenhum rastro aqui. Nada de cochilar. Aonde você está indo? Volte aqui. Ah, você voltou. Não ganhei uma vez o dia todo. Preciso virar. Meu senhor. Svend, desenhou alguma tatuagem nova? Algumas, vale conferir. Vou dar uma olhada. Prossiga. Ótimo. Precisa de algo mais? Até outro dia, Svend. Claro. Ai, pode me indicar algumas boas áreas de caça? Poderia, mas não quero gente abrutalhada com um arco assustando os animais. Traga 3 galhadas de cervo para provar suas habilidades. Talvez eu tenha uma história para você. Um desafio digno. Nos vemos em breve. Veio para afiar suas lâminas? Marca de lobo. Boas-vindas. Gunnar,
Trouxe uma coisa aqui que talvez queira ver. Pelo trovão de Thor! É o machado do seu pai? Não vejo essa belezura desde... Bom, faz um bom tempo. Forjei essa arma há muito tempo. Ainda parece boa. Uma das minhas melhores, acho. A lâmina está cega, mas o balanço está bom. Pode afiá-la? Posso melhorar o fio e reforçar o cabo. E, para a nossa sorte, ainda tenho um lingote para trabalhar. Tem certeza? É assim que o destino deseja. Mas na próxima vez, traga seus próprios lingotes. Eu não posso forjar algo do nada. Isso deve bastar. Mais alguma coisa? E como você está, Gunnar? Tudo firme? É, o trabalho vai bem e eu me sinto forte. Mas as noites andam frias. Eu não sei se está sabendo, mas a minha mulher me deixou. Fiquei, sinto muito. Estavam juntos há quanto tempo? Tinha 5 semanas. 5 lindas e apaixonadas semanas. Mas isso tudo acabou. Nunca encontrarei minha Brunhilda. As Valquírias não estão entre nós como antes, Gunnar. Baixe um pouco suas expectativas. Baixar? Amigo, olhe minhas mercadorias, minhas armas. Sou um homem que sempre quer tudo do bom e do melhor. Precisa de algo mais? É tudo por enquanto. Volte sempre. Já devem ter terminado. Mas se tiver qualquer outro assunto, é melhor resolver agora. Deixe-o se acalmar. Posso falar com Valka primeiro. Tirar esse peso dos ombros. O rei não vai a lugar algum. O que você está vendo, Sunin?
En ekki ganga til búra efri. Verða viss um að allt sé í lagi. Láttu eigi sjást. Áttir þú minn?
Me mostra o que tem adiante. Seu turno de vigia. Isso explica algumas coisas. Eivind, acorde! Ou você será lançado à própria sorte. Preciso ficar acordado. Eles podem estar em qualquer lugar. Ele está sonambulando? Eles estão por toda a parte. Se a gente morrer, todos morrem. Não, não posso dormir. Preciso ver ele chegando. Eivind, acorda! Você está indo para a beirada! Ele vai subir na tirolesa? Eivind, Eivind, acalme-se. Você estava dormindo. Não, eu estava voando pelo ar. No seu sonho. Foi um despertar truculento, sim. Mas pelo menos está vivo. Você costuma caminhar enquanto dorme? Desde que me mandaram para cá. Na cama, fico pensando em como poderiam nos atacar. Quando estou de vigia, não consigo ficar acordado. Só um tolo fica acordado a noite toda se preocupando. Você estará cansado ao acordar e o problema não estará resolvido. Suas palavras têm a sabedoria de Odin, Eivor. Pensarei nelas quando estiver na cama. Reflita sobre elas em sua vigia e durma enquanto estiver na cama. Mas agora, volte e se apresente antes de virar um desertor. Vá. Me ajude, seja meus olhos. Valka? Preciso ouvir as canções da natureza. Hamuram.
Hamuram. Svala? Ela concede bênçãos e é saudada. Através da sua audição eu ouço. Oh, anciões. Grande Odin. Grande Freya. Agradeço pelo dom da Seider. Ela agradece e é abençoada. Eivor, já faz algum tempo. O que te traz de tão longe para me ver? Eu vim pedir conselhos sobre algo pessoal. Vem. Sua mãe está bem? Sua mente está confusa. Ela fala com espíritos. Receio que seja o seu último inverno, mas ela tem a mim. Agora, vamos falar sobre suas ânsias. Eu tive uma visão poderosa. Talvez tenha sido meu desejo de batalha ou um delírio provocado pelo frio, mas... Descreva-a para mim. Depois de 17 anos, vi o machado do meu pai de novo. E quando o toquei, a visão chegou rápido. Tinha um lobo uivando, feroz. E então uma figura. Uma barba cinza em um manto com um único olho. Ele me mandou segui-lo. Ah, o sublime. Ele está te chamando. Talvez queira falar com você. Deixar uma mensagem. Apenas por meio da Seider, você vai ver com clareza e vai desemaranhar os fios embaraçados na sua mente. Não vou demorar. O que está preparando? Um elixir para soltar sua Hulgar e desanuviar seus pensamentos. Você entrará num sono desperto e viajará para o mundo dos sonhos. Pode te confundir ou te desorientar, mas você precisa observar tudo o que vê. Beba. Se busca a verdadeira compreensão. Não vi nada, Valka. Não senti nada. Ravi! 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 Estou andando entre mortos. Sigurd. Sigurd. Irmão, quando foi que chegou? O que é isso? Irmão? O que é isso? Não havia outra forma, Ravi. Nossa sina não muda.
Sigurd! Sigurd! O quê? O que aconteceu? Isso não era pra você, Harry. Calma, Eivor. É a Valka. Estou aqui. Deuses, achei que... O que foi isso? Conte-me tudo. Eu estava em uma montanha, com uma nevasca violenta, subindo em direção ao cume, seguindo um lobo. Vi os portões do Salão dos Campeões Mortos de Odin se abriram para mim. Sombras de Valhalla, para a qual você se destina. E o lobo ansiava pela minha atenção, como se estivesse acenando para segui-lo. Você é o marca de lobo, destinado a carregar essa marca pela vida. Nesse caso, pode representar sua ambição. Ou o seu medo. Eu vi Odin e as Nornas tecendo os fios do destino. Estavam me observando. Observando não. Estavam te mostrando o caminho adiante. Sua vida, seu trajeto, o que há diante de você e aonde vai dar. Eu não sei mais o que dizer. Minhas memórias estão nebulosas. Você alcançou o cume dessa montanha? Alcancei, sim. Sigurd estava lá, ferido, com dor. Não tinha o braço de lutar. Daí o lobo reapareceu, do tamanho de um dragão, distorcido e terrível. Fixou seus olhos em mim e atacou. Daí acordei. Os deuses te favorecem, Eivor, como sempre. Você vai ter sua glória e vai conquistar seu lugar em Valhalla. Mas esses presságios têm uma verdade mais sombria. O braço faltando, o rastro de sangue, a fera. Você vai trair seu irmão, Sigurd. Esse é o significado da sua visão. Acho que houve um engano. Eu nunca trairia o Sigurd. Ele é meu irmão, minha família. As Nornas falaram e essa é a mensagem delas. Não, está errado. Ou você interpretou errado. Não pode ser isso. Você vai trair o Sigurd. Odin lutou contra seu destino. É possível.